A Terra está mais instável agora, está a sofrer alterações. A Terra a abrandar, a temperatura aumenta e o polo magnético do norte mudando. O Sol está mais ativo e a sua atividade mais imprevisível. Eles usam ARP de modo perigoso. Estão a brincar com o campo elétrico da Terra. ARP é uma espécie de tecnologia de guerra das estrelas. ARP assusta-me porque sei que ARP pode fazer. Sei que pode ser usado para o controle da mente humana. Podemos tentar evitar os problemas com o tempo, mas mais cedo ou mais tarde, essa mistura de ignorância e poder vai acabar por rebentar em nossas caras. ARP é um conjunto de grandes antenas que emitem ondas de energia em radiofrequências até à ionosfera. Criamos em pequena escala aquilo que o Sol faz. Imagine a ionosfera como uma enorme bolha de sabão em volta da Terra. É um campo elétrico natural protegendo-nos de radiações nocivas que vêm do espaço. Sem a ionosfera estaríamos todos fritos. ARP tem aplicações como destruir mísseis ou também interceptar comunicações. Há também experiências de como controlar o clima e interagir com camadas superiores da ionosfera para alterar a trajetória de mísseis. Essas radiofrequências, quando atingem as moléculas da ionosfera, fazem as partículas subatômicas dentro das moléculas moverem-se mais rápido, aumentando a sua temperatura até 600 graus. Essas radiofrequências, quando atingem moléculas de ionosfera, fazem as partículas subatômicas dentro das moléculas moverem-se mais rápido, aumentando a sua temperatura até 600 graus. O campo elétrico altera o clima global. A atmosfera tem um grande potencial de energia. Há umas 8 mil tempestades com relâmpagos por ano, bilhões de amperes de eletricidade. ARP usa bilhões de watts. Com ARP podem-se detectar túneis debaixo da terra, bases militares subterrâneas, etc. Podem mudar-se as frequências e guiar os raios de frequências de uma zona para outra. Pode usar-se ARP para detectar minas de ouro ou campos de petróleo subterrâneos, porque os sinais de baixas frequências podem penetrar profundamente no solo e também nos oceanos. Imagine as cordas deste piano como se fossem as placas do solo terrestre. Cada corda tem a sua frequência específica. O que eles estão fazendo é enviar radiofrequências para o subsolo. Fazendo vibrar o solo, podemos obter um eco de retorno. Ao tocar uma zona da Terra e saber pela frequência de retorno se é uma mina, um campo de gás natural, petróleo, etc. Mas ARP usa bilhões de watts e as vibrações na Terra podem ser tão intensas ao ponto de causar terremotos. Temos tido um aumento de sismos e de erupções vulcânicas nos últimos anos. Penso que isso esteja relacionado com o ARP.